Devastação na Serra. Atingido ontem por vendaval, São Francisco de Paula deve declarar calamidade pública. Comissão de Sindicância da PGE divulga relatório sobre irregularidades na liberação de recursos pelo Badesul. 6 municípios gaúchos elegem novos prefeitos. O Canal Aberto está começando. Olá, muito boa tarde. Marco Alba foi reeleito com 40% dos votos válidos na eleição suplementar de Gravataí. O município da região metropolitana foi uma das seis cidades gaúchas que voltaram às urnas neste domingo. As novas eleições ocorreram após a cassação das candidaturas dos mais votados na eleição do ano passado. O PMDB, Marco Alba, se elegeu com 40% dos votos válidos. Ele tinha ficado em segundo lugar na eleição de outubro, vencida por Daniel Bordignon, que teve a candidatura impugnada pelo TSE, motivo da nova eleição. Quero agradecer à população de Gravataí, agradecer a todos que participaram dessa campanha, porque foi difícil, foi trabalhosa, mas foi com amor, com respeito e responsabilidade sobre a cidade. Ter duas eleições em menos de 5 meses causou estranheza na população. Foi um pouco estranho, a gente não está acostumado com isso aí. Foi estranho, foi ruim, né? A gente tem que ir duas vezes, né? Vota uma vez, o voto não vale, né? Fez papel de bobo de novo. A insatisfação com o segundo pleito se refletiu nas urnas. Votos brancos, nulos e abstenções somaram 66.614 votos. Número bem superior ao alcançado pelo candidato eleito, Marcos Alba, que teve 48.211 votos. Na eleição de outubro, o número de abstenções foi um pouco menor, 57.665 votos. Ainda assim, um índice elevado. Eu votei em branco. Por quê? Porque eles não fazem nada pela rua da gente. O povo está um pouco desiludido com a política, né? É aquele toma lá, dá cá, né? Confiando ou não na classe política, a população sabe do que a cidade precisa. Principalmente, acho que é saúde. Principalmente, né? Nosso hospital tá um caos. Mais de 170 mil eleitores gaúchos voltaram às urnas no domingo. Além de Gravataí, mais 5 cidades elegeram os prefeitos. Em Arvorezinha, por apenas 129 votos de diferença, venceu Rogério Facneto, do PDT. Em Butiá, ganhou o petista Daniel Almeida. Salto do Jacuí escolheu Cláudio Robinson, do PDT. Em São Vedelino, o novo prefeito é Evandro Schneider, do PTB. E São Vicente do Sul elegeu Paulo Flores, do PMDB. A posse dos novos prefeitos deve ocorrer no dia 7 de abril. Em Porto Alegre, região metropolitana, segunda-feira de céu claro, com predomínio de sol ao longo do dia. Na capital, faz mínima de 13 e máxima de 25 graus. O forte temporal que atingiu o estado na madrugada de domingo provocou transtornos em quase todas as regiões. Milhares de pessoas seguem fora de casa e 40 mil ficaram sem energia elétrica. Em Camaquã, houve queda de granizo. Em Santa Maria, mais de 700 casas foram danificadas e pelo menos 26 famílias ficaram ilhadas. Na Serra, a BR-116 segue interrompida no quilômetro 160. Em Porto Alegre, a Zona Norte foi a mais afetada pelas chuvas. A Avenida Assis Brasil chegou a acumular mais de 45 milímetros na pista. A água invadiu até mesmo o corredor de ônibus. O bairro Santa Maria Gorete ficou completamente alagado, como nos mostram as imagens da Metsul Meteorologia. São Francisco de Paula foi a cidade mais afetada pelo mau tempo e pode ter sido atingida por um tornado. Um jovem de 24 anos morreu e 1.600 pessoas estão desabrigadas ou desalojadas. A estimativa é da Prefeitura do município, que conta com 22 mil habitantes.
de órgão público. E do Distrito Industrial tiveram casas destruídas. A administração municipal informou que a energia elétrica já voltou. O abastecimento de água será normalizado ao longo do dia. Com a cidade em estado de calamidade pública, as famílias que sofreram perdas e danos precisam principalmente de material de construção, higiene e limpeza. Contas bancárias poderão ser abertas para doações em dinheiro, mas a legalidade da medida passa por avaliação. E agora pela manhã, o vice-governador sobrevoou São Francisco de Paula avaliando os estragos. José Paulo Cairoli afirmou que o Estado já solicitou apoio financeiro à União. Nós temos que fazer toda a agilização da documentação, isso tem que ser rápido, porque isso tem que acontecer logo e que nós estamos dispostos a antecipar algum recurso para que se possa fazer. Com relação à agricultura, essa prorrogação de financiamento, essas coisas todas, a gente vai estar fazendo a partir de hoje. A dívida do Estado com a União pode crescer em aproximadamente 30 bilhões de reais, havendo adesão ao Plano de Recuperação Fiscal. A estimativa é de técnicos do governo gaúcho. O saldo em dezembro era 57 bilhões de reais. Com o detalhamento das condições financeiras, parlamentares e integrantes de outros poderes querem discutir esta e outras informações com o Executivo. Nesta semana, eles tentam uma articulação nacional para que haja um encontro de contas entre o débito e as compensações devidas pela União por causa da Lei Candir, que afetou os estados exportadores. Veja daqui a pouco, nova tendência de construção. Conheça as casas feitas de contêineres. E em instantes, símbolo oficial da cidade de Porto Alegre, monumento ao laçador é monitorado por técnicos em conservação. A Transurb retomou agora há pouco o serviço de transporte em todas as estações. O serviço havia sido interrompido desde as 10 horas da manhã por problemas na rede aérea de energia de tração dos trens. As aeronaves começaram a desembarcar por volta das 11 horas da manhã. Depois, as estações ficaram vazias. O problema aconteceu na rede elétrica aérea, na estação de Sapucaia do Sul. Por isso, todas as outras estações tiveram que ser fechadas para que a Transurb pudesse fazer o conserto. É a segunda vez em 15 dias que o problema acontece. Sem alternativas, para muitos, só restou esperar. Vou ter que ficar esperando. Voltando da faculdade, eu vou ter que ficar aqui esperando. Eu não sei onde pega o ônibus. Vai ter que esperar aqui? É, vou esperar aqui. Tem que esperar aqui, porque o ônibus eu não sei, vou ficar nós. A comissão de sindicância que investigou prejuízos causados à UBADESUL no começo da década concluiu os trabalhos, apontando responsáveis. Os nomes não foram divulgados. A comissão de sindicância da PGE foi instaurada no final do mês de setembro do ano passado. Foram ouvidas 28 pessoas, entre servidores e ex-servidores, além de auditores do Tribunal de Contas. A comissão analisou mais de 10 mil páginas de processos. A PGE aponta possíveis irregularidades e improbidade administrativa na concessão de linhas de crédito para as empresas Wind Power Energia S.A., IESA Óleo e Gás S.A. e de Itália Móveis Industriais Limitada. No total, foram concedidos 89 milhões de reais para essas empresas que não honraram o compromisso com o Badesul. Atualmente, as empresas estão em recuperação judicial. A comissão de sindicância recomenda ao Badesul que adote medidas de responsabilização funcional aos diretores e servidores envolvidos com pedido cautelar de indisponibilidade de bens e quebra de sigilo patrimonial imediatamente. Houve uma certa mistura entre a parte, um desequilíbrio na análise do crédito, muito mais concessivo, muito menos seguro, menos equilibrado. Símbolo oficial de Porto Alegre. Desde 1992, o monumento ao laçador está com a estrutura afetada por fissuras. Esta manhã, uma equipe de especialistas em restauração ligados à área de preservação do patrimônio começou uma análise dos materiais utilizados.
O trabalho de identificação das fissuras vai até sexta-feira e depois será apresentado um diagnóstico. O laçador foi criado em 1954 pelo escultor Antônio Caringe. Após período chuvoso, o tempo firma em todas as regiões. As temperaturas ficam amenas. No norte, faz sol com algumas nuvens. Em Caxias do Sul, máxima de 22 graus. No oeste, tempo aberto ao longo do dia. Em Uruguaiana, máxima de 23 graus. Na região central, tarde ensolarada. Em Santa Maria, máxima de 22. E no sul, faz sol entre poucas nuvens, máxima de 24 graus em Bagé. Container transformado em casas. Um empresário do norte do estado investiu nesse novo estilo de construção na busca de economia e praticidade. A reportagem da UPF-TV foi ver de perto o desenvolvimento desta ideia. Pode parecer estranho você viver em um espaço que um dia serviu de transporte de cargas. Mas esta é uma prática que vem crescendo em todo o mundo. Os containers têm vida útil de 15 anos, mas duram 90. É um produto muito resistente. E sabendo disso, o Evandro teve a ideia de aproveitar o terreno de uma chácara no interior de Sertão, próximo ao Colégio Agrícola, e fazer do lugar, antes ocioso, agora um espaço rentável. Uma visita que eu estive na Holanda, num projeto de hotel para estudantes feitos em containers, aí eu fui fortalecendo essa ideia e consegui construir 4 módulos aqui iniciais, que são módulos de teste. E para funcionar, o Evandro pensou em todos os detalhes. As paredes têm revestimento térmico, as janelas são de alumínio com persiana, o piso é vinílico, colocado sobre o piso naval, que é o original do container. E mais, o forro é de PVC, as portas internas são de MDF, no telhado foi colocado aluzinco, são 30 centímetros de espessura. Evandro enfrentou dificuldade, foi com a mão de obra especializada. Foi o principal fator e dificultador também, porque ninguém, quando você falava em construir um container, ninguém sabia nem o que era direito um container. Então, quando a gente foi trazendo para cá os prestadores de serviço, nós fomos aprendendo a trabalhar junto. Anderson é de Rio do Sul, Santa Catarina. No 8º nível do curso de agronomia no Instituto Federal de Sertão, ele encarou a ideia de morar em um container. Pensei que era uma ótima oportunidade, né? A gente comparou umas outras residências que tem aqui na vila. E a gente chegou à conclusão que um container era a melhor solução, tanto pela parte econômica, mas também pela parte de ambientação. Aqui é um lugar bastante calmo, é bem tranquilo de se morar. E estes dias quentes foram ótimos para testar o revestimento térmico da moradia. A parte de ambientação dentro é super de boa, não tem excesso de calor ou de frio, está bem tranquilo de morar ali dentro. Evandro gastou R$ 8.500 para adquirir cada um dos 4 containers. Você pode fazer ela de vários formatos. Nós fizemos em formatos de unidades individuais. Você pode empilhar ele até 4 módulos de altura. Você pode conectar um no outro, cortar. Enfim, o desenho, a parte arquitetônica, você consegue moldar ele do formato que você quiser. A única questão é que tudo isso vai encarecendo a obra. Por ter menos de 70 metros quadrados, as casas de containers não precisam de projeto arquitetônico. Neste caso, é necessário apenas o alvará para a execução da obra e o habite-se da prefeitura. Uma solução, primeiramente, ecológica, por reaproveitamento de materiais que estariam sendo descartados, porque a partir de 15 anos eles são descartados. Nós temos uma moradia que ela é construída com baixo nível de resíduos. Você praticamente não tem resíduos dessa construção. Você não utiliza nessa construção outros materiais retirados da natureza. Você não utiliza muito pouquinho cimento, muito pouca areia. Você não utiliza tijolos que mexeu com barro. O Canal Aberto fica por aqui. Na sequência, vem o plano de jogo. Boa tarde.